comprar faz é dias e eu ainda não tinha feito, porque eu não tenho batedeira. Isso aqui é da minha avó, aí eu peguei lá emprestado pra fazer. Fiz o cappuccino e agora eu vou fazer esse sorvete. Ele rende 2 litros, diz aqui. Só vou usar 400 ml de leite. Já separei aqui o leite. Vou colocar na batedeira os dois e bater. Olha só, rendeu 2 litros, né? Mas vai pro congelador 4 horas. Aí depois eu mostro quando tiver pronto. Esse vlog, eu nem ia fazer vlog, eu sempre falo isso, mas é porque eu tô tão acostumada a estar pertinho de você que eu vou fazer uma coisa interessante, aí eu venho e vlogo. Eu lembro logo, rapaz, eu poderia mostrar pras meninas isso? Aí eu venho e ligo o celular e dá num vlog. É, hoje é domingo, não é pé de cachimbo. Sempre que eu digo que é domingo, eu lembro da música. Hoje é domingo, pé de cachimbo. É, o papai foi para um treinamento. Faz parte do estágio dele na loja que ele tá começando. Pense num treinamento, dia de domingo. De estar com a família, mas amém, né? Eu penso assim, quem já está na empresa, né? Trabalhando e tem que sair de casa no domingo. Já trabalha a semana inteira e tem que ir no domingo também. E ele tava assim meio balançado. Ai, domingo. E é longe, mais de uma hora pra chegar nesse treinamento. E eu tava conversando com ele, aí eu disse assim, tu pensa que é fácil acordar de madrugada, dar de mamar, levantar, ter que trocar o bebê? Não é fácil, a verdade é essa, que não é fácil. Mas eu olhe pelo lado bom, é meu filho, eu vou trocar o meu filho, vou amamentar o meu filho, é pelo meu bebê. Então, eu dizendo pra ele, né, então pense assim, amor, é pelos nossos filhos, é pela nossa família. Esse sacrifício é ter que sair de casa no domingo, é longe, cansativa a viagem, mas pense pelo lado bom, é pela nossa família. E ele ficou, tá certo, é verdade. Então é sempre assim, se tem algum obstáculo na sua vida que você precisa enfrentar, olhe pelo lado bom. Tudo que acontece na nossa vida sempre tem um lado bom. Tudo que acontece sempre tem um lado bom. Então olhe, foque no lado bom, que você vai fazer as coisas sem estar reclamando, sem estar murmurando, sem estar querendo mudar a situação. Não. Tá passando pelaquela situação? Pois passe sem reclamar, focando no lado bom. Eu já fiz aí cappuccino pra guardar no congelador pra semana. Que faz tempo que o Isaías me pedia. E eu tinha comprado o café solúvel e não tenho batedeira. Aí eu fui lá na minha avó e pedi a ela emprestado. Nem pedi a ela emprestado. Pedi a ela assim, porque quando eu vou lá pegar alguma coisa depois eu aviso a ela que ela tinha saído, não tava em casa. Mas ela sabe que ela nem usa, tá? Minha avó tem tanta coisa de cozinha, minha avó era muito dedicada na cozinha. Só que hoje ela já não tem muito paladar, então ela não faz mais bolo, ela não faz mais receita. Então toda vida que eu vou lá, eu trago uma coisa e digo, vó, levei isso, ela tá bom. Porque ela já não usa, então ela fica feliz quando eu tô usando com os meninos. Mas eu vou avisar pra ela, porque eu não tinha como avisar. A próxima vez que eu for lá, eu vou dizer, vó, trouxe bolo pra senhora que eu bati com sua batedeira. E eu já fiz o sorvete também da Bela. Tem umas roupas aqui, ó, pra dobrar. Que o Isaías lavou ontem, antes de ontem de noite. E eu vou lavar umas roupas enquanto o Ruben tá dormindo. Agora é 9 horas, é a hora do soninho dele. Então eu vou aproveitar pra lavar essas roupas dele. Porque quando ele tá acordado, eu fico com ele no braço. Não dá pra lavar roupa. Então eu vou aproveitar isso. Vou mostrar também aqui, eu comprei, a fralda dele acabou e eu comprei esse pacotão aqui. Que eu vou fazer a resenha até que enfim, ó. Scooby-Doo. Foi R$24 na farmácia Mais Farma. Aqui próximo. E foi esse valor, eu gosto muito dessa fralda. E agora eu vou fazer a resenha dela. Vou lavar as roupas. E qualquer novidade já aparece por aqui. Não vou deixar esse vlog grandão não, porque eu tô com vídeo já aqui no celular e a memória tá pouca, mas vai dar certo. Já falei o que eu tinha de falar pra você. Já mostrei as duas receitinhas e tinha essa palavra pra compartilhar com você. Mas eu vou vlogar aqui até a hora que der certo, tá bom? Então, bora lá, amiga. Cuida aí nesse almoço, nessa janta. Se é de madrugada, tá bom de assistir vídeo, vai dormir tranquila, porque Deus tá no controle da tua vida.
sala na porta, vamos ver. Tentando editar a capa do vídeo. Mas essa pessoa não fica quieta. Olha o jeito, ele quer levantar. Ele quer levantar. Olha o tamanho dessa criança. Abri aqui o programa, mas não tá dando. Porque ele quer levantar. Ei, menino. Menino. Cara dele. Tá zangado. Refletindo agora. Como é que eu vou virar aqui nesse pano? O almoço tá pronto. Só o frango que tá terminando de cozinhar. E eu vou tentar aqui editar a capa do vídeo, que é pra ter saído já hoje. Hoje é domingo, já falei, né? Ei, bebê! Não, não vai sair só amanhã. Não, deixa ele. Só amanhã que vai sair o vídeo, eu vou tentar fazer aqui a capa. A cara da pessoa. Rubem, tudo bem? Com você? Tudo bem? Eita, acho que a batatinha já assou. Já terminei o almoço, agora eu terminei. Tá tão claro aqui hoje. Ele tá olhando pras roupas ali em cima. Cadê? Ele tá admirado, olha o jeito. É, amor? É de roupa? É de roupa que você tá olhando? O show? Vamos almoçar? Doido pra comer. Olha a cara, vamos almoçar? Bora almoçar? Bora? Bora comer? Quem quer comer? Eu! Tá, esse aqui tá querendo comer. Quem quer comer? Vamos tirar a batata ali da fry. Pronto. Bora, bora, bora. Arroz, frango, batata e pepino. Bel tá aqui. Bebê tá ali. Papai, o Binho tá aqui. Papai não chegou, nós vamos almoçar que nós estamos com fome. É, já é mais de 1 hora da tarde esperando ele. Quando ele chegar, ele almoça, né, Rubim? Bora lá almoçar. Rubim já almoçou. Bem direto de almoço, mamãe. Cadê ele? Ele se abaixou. Voltei rapidinho pra finalizar o vlog. Papai chegou. E agora eu vou descarregar o celular com os vídeos pra já começar a editar, porque a semana já começa rapidinho e eu preciso trabalhar. Então é isso. Esse foi o nosso domingo. Espero que você tenha gostado de passar com a gente esse tempinho. E sim, o Rubem amou o pepino. Né, Rubem? E se alguém quiser, eu falo sobre isso em outro vídeo. Nesse vlog eu não vou conversar, porque eu não tô muito bonitinha pra falarmos sobre, como é que fala, hein? Introdução alimentar. Mas eu falo sobre isso, vou falar sobre isso com certeza
ainda que ninguém comente que quer. Porque faz parte, né? Então é isso, Deus te abençoe, abençoe tua casa, para menino. Até o nosso próximo vlog e tchau! Tchau! Tchau!